Hello, dear pilgrims. Here we are again. And today we want to show you some pictures and some videos that we taken this week in Fatima. Local people of Fatima decided to have a kind of like procession and to say the rosary together from the parish church of Fatima where the children were baptized, walking through the village where the children were born in Aljustrel until Valinhos, and we concluded in Valinhos, the place where Our Lady appeared on the 19th of August 1917 to the children. This prayer is for peace in Ukraine, for peace in the world. Our Lady asks us to say the rosary and to say the rosary and to make sacrifices for the conversion of Russia. This was in 1917. Otherwise, Russia would spread their errors throughout the world, and another worst war would come. So today we need to pray for peace in Ukraine, for the conversion of Russia. So praying together in Fatima, myself and Karina, we went in this procession praying for peace, united in prayer with local people of Fatima and united in prayer with the Ukrainian people that they need our prayers. So this week we ask you to keep the faith and to keep praying the rosary every day for peace in the world and for peace in Ukraine, like Our Lady of Fatima asked us and requested to us in 1917. So keep the faith. We are keeping united in prayer for peace in Ukraine. So, dear pilgrims, keep safe and God bless you all. And let's pray for peace in the world. Sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Yeah.
misericórdia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós. Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Vai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Rainha da Paz, rogai por nós. Todo mundo ai, vai, vai, bendita, cheio de tua glória, de perpétuas memórias do teu nome e teu louvor. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Sinto-me Ave Maria, Ave. Mãe de Jesus.